história com a instituição começou quando eu nasci, já que a gente tem praticamente a mesma idade. E durante vários anos da minha infância, a sede da BEAD foi na minha casa, em um dos períodos em que meu pai foi presidente. Então, desde muito cedo, eu presenciei todo o carinho e dedicação que ele tinha com a instituição. E agora, ao longo desses quase 20 anos que eu participo ativamente dos congressos e eventos da BEAD, eu posso dizer que eu sempre fui recebida com muito afeto pelos meus eternos mestres. Então, gostaria de agradecer todo o aprendizado e troca de experiências e desejo que a gente consiga seguir passando para as próximas gerações o conhecimento científico de qualidade e os valores éticos que a BEAD sempre me proporcionou. Bom congresso a todos, até lá e um grande abraço.